Tá no ar, mais um Critique Podcast. O que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou Mário Espesiano. vamos que vamos. Segundou, hein? Segundou segundou, segundou. segundou aqui. Mais um episódio especial aqui, sempre bem acompanhado. Salve. André Geiger, como Salve, você tá? Salve, família. Tá muito bem. Tá muito bem? Tô. Tô mais eu organizado, organizado a semana. Eu tô vendo. Você marquei reuniões já com você? Ah, não, por ah, onde? Ah, tá lá no nosso e-mail, Mário ah, é, eu preciso ver esse vídeo, porque eu não tenho acesso, não, hein, cara. Olha, então, tá tá, entreguei no meio do mar, preciso, hein. Preciso ir na. Na live. Na live. Preciso ir no preciso ir no, no Na TI, recuperar a senha. Ah, é, é isso aí. Sabe quando você é, bloqueia é a senha? Ah, assim, ah, você volta de é férias, é, a assim, é galera esquece a senha. E aí você tem que ir lá no tiozinho da TI pra arrumar. Isso significa que as férias foram boas, é né, quando você esquece a senha do negócio. Pra onde André? De arado, Diego Baltazar. Ele. trabalha, né? É horário horário comercial. Então, galera, a gente fez isso. O ponto dele é ele ativo. <laughs> Exatamente. Se ele fizer a jornada dupla, né? É. Se ele fizer essa jornada é. dupla, um abraço, jegão Hoje a gente vai sabatinar depois você. Recados paroquiais aqui do Critiquei, galera. Vocês querem mandar perguntas? Vocês querem. É, depois vocês vão resgatar a emblema. A gente fala. É, no meio do programa, entra lá, critiquepodcast.com.br, aproveita, dá uma navegada ali, dá uma conferida ali na NV99, a nossa plataforma ali, onde vocês podem ver vários programas aqui da casa, inclusive, né? Você quer ver entretenimento? Tem, tem cultura, tem um monte de coisa bacana para você. E no Critique também tem o um programa de membros. André Geiger, comenta um pouco o programa de membros pra galera. Pois é, você pode ajudar a família com sendo uma abelhinha, né? Porque nós estamos criando um pool. Isso aí. Para que, Mário? Para divulgar conhecimento. É isso aí. Para amplificar as nossas instalações, a nossa casa, a nossa equipe. Então, você pode nos ajudar, você vai participar do grupo, lá é, os hosts interagem, a gente troca ideia, solta umas matérias que a gente acha interessante. Então, serve meio que uma curadoria hum. para você. Você pode também ser o quê, Marão? Você pode ser uma abelha-rainha, uma abelha-operária e um zangão-mentorado. O zangão-mentorado, você vai ter acesso aí a lives privadas, né, que a gente faz. Com os nossos mentorados é isso aí. São quem? turmas de 10 pessoas Um pouco mais já hein? Né? Tá mas, tá as crescendo, turmas, hein? mas as turmas a gente tem que manter 10 é pessoas aí, é isso aí, Não ó, pode turma. ficar crescendo turma não Senão é. perde a, a possibilidade com a galera é isso aí. Então não perca tempo Tem sido muito legal as, as trocas que a gente tem tido é, muitos relatos relevantes. Nosso NPS não existe ainda o número, né? Mas podemos levantar agora quem é bom para é, isso. Temos hein? que criar isso porque, assim, <laughs> eu estou muito animado para o papo de hoje. É. Então, sem mais delongas, mas é isso aí, vamos apresentar o nosso ilustre convidado aqui nesta tarde, né? Nós estamos à noite, estamos à tarde, para quem está vendo ao vivo, aí um salve para vocês aí. Estamos é, trazendo o Tomás Duarte, ele é cofundador e CEO da Track é uma startup brasileira aí especializada em indicadores de performance experiência com cliente, que é muito bacana, a gente fala bastante disso aqui, principalmente com a galera de vendas que vem ao programa, mas é devia ser um assunto de todo mundo da empresa, né? não é só de liderança, não. É. de todo mundo, de quem está na frente ali, no chão de fábrica, até o presidente, é um assunto que deveria ecoar, né? Bom, ele é super certificado aí, é, passou por instituições como Harvard, Instituto Disney. Eu também fiz um treinamento lá, a gente pode bater um papo legal disso, que eu adoro eles. Boa. né, é, E ficou um tempo nos Estados Unidos se aperfeiçoando ali, pegando muita coisa e trouxe para cá. Muito obrigado, obrigado por aceitar o convite e vir ao Critique e compartilhar um pouco da tua experiência, sua trajetória com a gente. Para mim é um prazer imenso estar aqui. Obrigado pelo convite, pessoal. André, Mário e a turma toda aqui. É muito legal compartilhar sobre a nossa trajetória foram até o momento 10 anos de vida né a gente tem 10 anos de track então a gente pôde ver muitas águas passarem sobre o tema experiência do cliente e certamente conhecimento aí a gente tem para compartilhar sobre como as empresas deveriam fazer a gestão da experiência do seu cliente né? uhum. então é, esse é o grande desafio hoje né? dentro das, das corporações mais modernas e essa já é a minha primeira pergunta né a gente fala vinha de uma tendência, né? Falava até das plataformas CRM, né? Que é customer relationship management, como você gerencia a relação. E hoje se trocou um pouco dessa relação com experiência? O que você comenta um pouco disso? Os dois estão certos? cada um vai para um lado ou é a mesma coisa? Legal. A gestão de clientes ela acompanha a evolução dos meios de comunicação e com o avanço da internet foram surgindo várias ferramentas que foram aperfeiçoando e profissionalizando essa gestão dentro das companhias. Então a gente teve uma era a era do CRM de fato uh -huh. como você colocou que enfim já tem mais ou menos ali 15 20 anos onde uh -huh. nasceram os primeiros CRms é assim. e depois na sequência a gente teve uma era muito mais focada em automação de marketing que já se preocupava né as empresas já se preocupavam em personalizar um pouco mais aquelas interações aquele relacionamento com o cliente e chegou a era a partir de 2010, que é a era mais moderna, que era CXM, que a era, era Customer Experience Management, que é a uhum. gestão da experiência do consumidor, que é uma evolução dessas eras antigas e que mostra de fato uma nova tendência de gestão dentro dos negócios, uhum. né? Porque cada vez mais não é simplesmente ter um cadastro do cliente. Uhum. Não é simplesmente é, enfim, comunicar com o cliente de uma maneira é, ampla e genérica. Uhum. Não é simplesmente ter um ótimo atendimento. A experiência do cliente é muito mais do que isso. Né? A experiência do cliente é você entender que toda a sua vivência numa relação de consumo entre empresa e cliente, você consegue entregar alto nível de excelência e boas impressões, né? positividade em todos os momentos. Então, esse é um modelo, né? ou seja, de, de gestão de fato, que consagrou várias grandes companhias no mundo, né? ou seja, a centralidade no cliente. Tem, você estava falando da Disney? Uhum. A Disney é uma empresa já de de, de, da década de 1960, ali aproximadamente. Ou seja, desde aquela época, das primeiras, né? quando, a, quando a marca nasceu, já havia uma centralidade no cliente. Ou seja, já era uma empresa customer centric, né? centrada no cliente desde fato. Isso muito em virtude do seu fundador, dos seus co-fundadores, né? o Roy e também o Walt Disney. Uhum. Né? que já levavam essa cultura desde sempre. Mas não é, essa não foi a realidade do mundo. Não. A realidade do mundo é que as empresas começavam se preocupando em ter um produto, se preocupavam em ter uma distribuição relevante, em estar num ponto ali de venda. Mas quem era a pessoa, quem era o cliente que ia lá, não interessa. Chega, era vender um produto, um serviço e pronto, acabou. Com o tempo, isso foi aperfeiçoando, dizendo, olha... Qualquer, inter, é, qualquer é, interação, né? Ou seja, qualquer interação, qualquer vivência que um cliente tem com uma marca, desde o momento em que, por exemplo, você pega um, alguém, um designer que fez uhum. o logo aqui e critiquei, uhum. até o momento em que você vai consumir o conteúdo, até o momento que alguém pede apoio, enfim, tem toda uma jornada do consumidor, desde o momento em que se descobre a marca até o momento, por exemplo, numa, numa contratação, numa renovação uhum. de contrato, é, ou seja, onde que há a constante interação com clientes leais que vão ser a base da sua receita ao longo do tempo, seja uma empresa de assinatura, uma empresa de economia eventual, ou seja, uhum. uma Netflix da vida que tenha uma assinatura mensal, igual é um membro de vocês. Uhum. Ou seja, vendendo um chocolate na esquina, não interessa. Uhum. É, você. Tem que preocupar, de fato, entregar esses pontos de contato, não somente de uma embalagem legal, mas também ter um atendimento legal. Mas, além de tudo, é, em caso o cliente tenha um problema dentro dessa jornada do cliente, ele vai ter algum tipo de apoio. No momento que ele está fragilizado. Né? Então, esse é um modelo de gestão que se passa por vários é, temas. Né? Que o guarda-chuva da experiência do cliente se passa por jornada do cliente, se passa pelo sucesso do cliente, se passa pelo atendimento, se passa pela experiência com o produto, uhum. se passa pela experiência com a marca. Então tem vários temas debaixo da experiência do cliente, desse guarda-chuva que é imenso, né? Uhum. E que consagraram empresas como a Disney, consagraram uhum. empresas como a Apple. A própria Amazon é uma grande referência em CX. Aqui no Brasil, né, a gente vê o avanço dos bancos digitais, você pega um Nubank, um Banco Inter, por exemplo, evoluíram demais, né, ou seja, no patamar de experiência do consumidor. Uhum. Afinal era a, a, as experiências do passado da era CRM, vamos dizer assim, uhum. voltando já lá no início, é que as experiências eram super traumáticas, né? Ou seja, você tinha muito atrito. Você para você para criar uma conta num banco tradicional, nossa, se tinha que pegar um transporte. Pra fechar é pior ainda. É fechar é dez vezes pior. A, fechar é para nunca mais voltar. É. Exatamente, que é uma realidade, né? As empresas no Brasil tradicionalmente começam com um grau de satisfação muito alto e depois elas cai lá embaixo, né? Ou seja, que é uma queda imensa. Mas o que, que é isso? É meio que na hora do encanto, o, o namoro é muito bom, mas o casamento é ruim, é isso, né? É uma cultura muito focada em aquisição e não em retenção, né? hum. Então é vende, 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 bota para dentro, depois a gente resolve. Só que enquanto você está enchendo a banheira, o ralo está aberto. Então, Sim. você vai perdendo clientes, só que o custo de aquisição de clientes hoje, o CAC, né, que eles é. chamam, Customer Acquisition Cost, é, é muito alto. Né? Seja para adquirir um cliente na internet, seja para adquirir um cliente no ambiente físico, é, em várias empresas a conta não fecha. Ou seja, você acaba perdendo o cliente antes de superar o seu custo de aquisição de clientes. Então, a, a cultura centrada no cliente, a era CXM, ela de fato mostra que. Você tem que trazer o cliente para dentro, né? Você tem que entregar uma boa experiência ao ponto de que ele renove e mais do que isso, que ele recomende a empresa. E atualmente eu tenho feito, falado na verdade, de uma maneira mais moderna, dizendo o quanto o cliente ficaria frustrado se o seu negócio deixasse de existir. Hum, é, que é um legal. indicador que a gente chama né, de MHS Must Have Score. Que é, é, como se, é mais um tipo de indicador de voz do cliente, né, de sentimento do consumidor, muito parecido lá com o NPS. Então é, é bem nessa lógica, né? ou seja, a cultura central no cliente, ela supera essas eras de é, automação de marketing, de CRM, e hoje atendem né, o, o modelo mais moderno, que é o CXM. Legal. O... Entrando então um pouquinho aí né, no. Nessa parte de experiência, como que você foi se aprofundando em termos de carreira, que você foi conduzindo os negócios até a, a ser, a abrir, né, ser cofundador e CEO aí da Track? Como que você foi buscando essas referências? Você era taradão de vendas e falou assim, cara, quero aprender um pouco mais disso. Como que foi a trajetória? Na verdade, minha, minha trajetória iniciando no mundo da tecnologia desde adolescente, muito em virtude da formação dos meus pais. Meu pai trabalhou na IBM durante 40 anos. Aí, ó, aí, Diegão, perdeu aí o... perdeu aí o contato aí, forte. Aí ele ainda tá, não? Aposentou? Aposentou, aposentou. E minha mãe também já aposentou. Ela... Chegou tá 16, ó. Tá mais 24 anos, viu? Pela é, frente, viu, é, é eu... Aguenta aí, <laughs> aguenta aí, Diego. É. É, ele vai virar um, um IBMista dinossauro, que é. eu, meu pai foi. Sim, sim, ele é muito... É, é o viu lá a galera fica muito tempo na né? empresa é boa. quando a empresa é boa é o NPS da do funcionário da empresa é, é, é. NPS é. Employee Net Promoter é, Score é, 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 que isso. é um outro indicador muito bom né e minha mãe ela foi pós doutora em engenharia da computação durante ah. seguiu toda a carreira então desde menino né sempre tive tecnologia no meio Até que é minha quarta empresa de tecnologia a gente teve empresas menores inclusive uma agência digital no passado que era uma agência Pequena, mas que chegou a atender mais de 100 clientes, etc. E a Track hoje, né? Estamos fazendo 10 anos de vida agora, foi um negócio de maior impacto. Né? Hoje a gente tem uma equipe em mais ou menos de 150 pessoas. E a gente faz hoje mais ou menos 100 milhões de pesquisas em 10 países, principalmente o Brasil. Né? Então a gente tem fluxos automatizados com os CRMs Legal. ou outras ferramentas para fazer disparos de pesquisas digitais usando WhatsApp, e-mail, SMS, site, aplicativo, QR code, esse, esse tipo de, de canal digital, capturando milhares, né? na verdade milhões de opiniões de clientes ali todos os anos. Se né? integra com plataformas já existentes também ali de clientes, é isso. Pra... Isso, ah. para automatizar o fluxo, né? Para uhum. automatizar o fluxo e tornar esse resultado em tempo real, porque o dado que eu coleto eu gero indicadores para a empresa, tanto quantitativos e qualitativos, e isso cai na mão do, do CEO da Natura, é, isso cai na mão da, da diretora é, de uma seguradora, é, isso está né, na pauta hoje. A, a, a experiência do cliente ela se transparece através de métricas, ou seja, você consegue metrificar a experiência do cliente. E hoje a preocupação que os grandes diretores do mundo, tá? não é só do Brasil, não, é assim, no mundo, se level, os CEOs, eles querem saber como é que está a satisfação do cliente, como é que está a lealdade do cliente. Você pega o relatório, por exemplo, da Nasdaq, da, da Nasdaq, uhum. né? a Bolsa de Tecnologia de Nova York, os caras lá colocam os resultados de NPS, os resultados de, de métricas de indicadores de clientes para os acionistas globais. Né? Ou seja, olha, nosso NPS, o mercado livre por exemplo, né? o Mercado Livre ele coloca lá na, no relatório de acionistas, o oh, nosso CNP está evoluindo, nosso CNP está assim, assado. porque isso que demonstra perspectiva. Qual que é a consequência, né? É retorno de investimento. Então isso demonstra que você, se os seus indicadores de satisfação lealdade do cliente, experiência do cliente estão aumentando, provavelmente você vai aumentar o seu market share, ou seja, a sua fatia de mercado. Você vai ganhar espaço dentro do seu, do seu mercado. Você tem um custo de aquisição de clientes, melhor, ou seja menor, né? Uma eficiência de capital muito maior, porque você tem clientes que re recompram mais e ah. você não precisa gastar com aquisição novamente. Ah. E, e crescimento orgânico, porque o cliente ele pega e recomenda, o cliente ele pega boca a boca, né? Boca a boca. Se ele gosta, ele indica, né? Exatamente. O poder do boca a boca, ele pode ser inclusive transparecido, né? Ou seja, através a expansão de faturamento dentro das empresas tem uma correlação muito direta com o Net Promoter Score, com o NPS. Hum. Então, quando eles publicam esses relatórios para investidores, para acionistas, eles estão demonstrando que, olha, meu, meus indicadores estão evoluindo. Provavelmente a minha empresa vai crescer junto, né? Isso é muito legal, né? Porque a gente está vivendo a era dos dados, né? Então a gente tem, né, tem, tem tanto, né, para você tem abundância de dados. Então como que você depura isso para poder fazer um bom relatório? É, era, Quanto que você dos... pergunta também, né? Porque você tem, dependendo do lugar legislações e tudo mais, o que informações você tem que proteger do cliente e tudo mais, o que, que você passa. Como que é essa navegação? Você quer comentar? Só comentar que é, já vivemos a era dos insights, né? É. a era dos dados, acho que foi quando a gente começou a coletar dados. É, não, mas eu digo... É, depois depois é, já é... estamos na, na era dos insights, que é quando os dados começam a, a, que que a ser gera, plotados né? já com insights do que a gente deveria fazer. Então, acho que é, já é um segundo nível, que é bom. Exato. Eu lembro que mais ou menos 5, 6 anos... A internet dobrava de tamanho por ano, ou seja, ela tinha um crescimento super exponencial. E isso se transparece através de dados de todos os tipos, né? dados de engajamento, dados das. In... As empresas coletam dados dos clientes, dados de interações e por aí. vai. Né? Então, de fato, é, há uma disponibilidade de dados super relevante. Mas o que fazer com dados? Né? Então, no, no que a gente faz, né? no que a gente trabalha é customer insights, né? os dados de clientes. Então, o meu grande desafio, né? ou seja, o que a gente. Busca junto com o cliente é fazer com que ele tome uma, é, uma decisão, ele tenha uma boa tomada de decisão baseada num dado confiável. Né? Ou uhum. seja, no modo que a gente pegue um dado, estratifica essa informação e fale, por exemplo, para uma locadora de automóveis, que 15% dos clientes estão reclamando sobre o banheiro das locadoras. Olha só. É, do Brasil inteiro, ou seja, no, eles têm no Brasil inteiro. Ou seja, tem, tem várias maneiras de você entregar um dado relevante para que o diretor operacional ele tome uma decisão rápida. Legal. Ou seja, putz, seu cliente está reclamando do, da limpeza do banheiro. Então, de repente, eu preciso tomar uma decisão de evolução. Ah, é o quê? Trocar a empresa terceirizada de limpeza? Ou então não? É criar uma nova rotina, um novo processo para resolver esse problema? Uhum. Né? Então, transparecer o dado né, dizendo: olha, clientes estão reclamando do banheiro. Para que alguém tome alguém tomador de decisão tome uma decisão né? é o grande desafio no nosso caso. Né? Ou seja, a gente tem essa preocupação em fazer com que o, o processo da empresa seja mudado, né? a, a, a rotina ali da empresa seja mudada em virtude de um dado relevante. Hum, você vai Pode Não, que eu, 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 eu lembrei de uma história. Uma das história, histórias. critiquei. Ah. É, uma das primeiras histórias de customer experience do mundo. Olha, Qual que é? Quero nova. ouvir. É, na época começou a crescer Arranha-Céus. Né, muito grandes, etc. O, o elevador não tinha a tecnologia que tem hoje. Então uhum. ele também era muito rudimentar. Então você tinha lá prédios de 100 andares nos Estados Unidos que tinham elevadores arcaicos versus os que a gente tem hoje. Ah, eu sei que eu sei a história. Ué, é, é legal. E, a gradinha, né? Tem que fechar é, a gradinha. Fechar aquela gradinha lá. Então demorava um tempo. A sensorista, Demorava profissão, um tempão é. para subir. E aí, por muito tempo, como eles não sabiam o que buscar, é, imagina. Se hoje a gente tem dores com, com experiência de cliente, imagina no começo quando nem sabia o que era experiência de cliente. É, que o elevador era muito lento. Ah. Qual que era o maior problema? O elevador é muito lento. O elevador é muito lento, o elevador é muito lento. E todo mundo ficou maluco, né? Com o seu NPS da época lá, falando assim, não, a gente tem que melhorar o elevador. De alguma maneira, eles chamavam engenheiros, chamavam, pô, talvez só daqui a 20 anos a tecnologia vai evoluir e tal. E até que um belo dia, todo mundo tava tentando... Aumentar ao máximo a velocidade, até aumentou um pouco, mas não chegava ainda numa experiência satisfatória. E foi aí que colocaram um, um, um espelho no, no elevador. Olha, caramba. <laughs> e se você for reparar, isso é uma verdade que continua no mundo hoje e vai continuar pelos próximos 50 anos. É só as pessoas não terem que entender como vai ser. Por quê? Ao colocar o elevador, no, o, o espelho, espelho no elevador, é você transformou aquele tempo que era muito longo em uma distração, em alguma coisa a fica se olhando, que passava a fazer passar. Então, de repente, quando colocaram o espelho no elevador, Deixou de ser um, um problema a velocidade do elevador. E é legal, né? Porque hoje em dia, você, pensa, você sobe o elevador, você tá no celular ali, né? Tem o EleMedia. É. Por que, que o EleMedia foi criado? Exatamente, é. você fica olhando antes ali, Antes do né, celular... É o... Porque lembra, o EleMedia foi é, antes do celular, assim, mídia, como né, tem no... hoje o smartphone, né? É. Na época do, do CNS, do sim, 2007, já, sim, tinha, já tinha o EleMedia um lá. Já tinha uma televisãozinha. Então é isso, elevador. a evolução do... do da da experiência, Eu achava né? tipo, que a... o espelho era por outra coisa, porque no início a tecnologia ela assusta, né? Então, você já viu, é, eu vi, pô, morei em cidades pequenas aqui, e aí, a, uma loja, sei lá, inaugurava uma loja de dois andares, ela botava escada rolante, pô, era a única escada rolante da, da cidade, Sim. a galera entrava, ficava com pra medo. É, divertido. E ela, pessoal mais velho, às vezes, tem dificuldade de entrar. E elevador é a mesma coisa, por conta de claustrofobia, né? Você fica preso naquela... Ganhar mais espaço, de aula, né? é. você ganha espaço também, então é. vamos ver aí depois vou ver se isso... o, o, o espelho resolveu uma tacada a vários problemas né? isso tem a ver com um tema interessante, né, que é relativizar o tempo de espera, porque em vários verticais de, de mercado, né, por exemplo, saúde, ah, mas... a principal reclamação hoje no Brasil inteiro, falando de todos os hospitais e clínicas, é tempo de espera Tempo de espera. Você chega com dor, você quer ser atendido logo. Né? Exatamente. O é. senso de urgência é diferente. E a estrutura no Brasil, ainda que privada, tradicionalmente ainda é um pouco precário. Você seja, tá, é, tem que evoluir muito ainda. né? Uhum. Então, relativizar o tempo de espera, por exemplo, no caso do elevador, é um ponto de dor dentro da jornada do cliente. Porque é chato ficar ali, eu fico comendo, enfim, tem, tem várias circunstâncias, uhum. né? Então, quando você relativiza o tempo de espera, você está driblando ali né, o aspecto psicológico do, do cliente para fazer com que ele tenha algum tipo de entretenimento, algum tipo de distração em algo que será chato, algo que será demorado. Isso acontece em algumas empresas, veja bem. Lá na própria Disney, uhum. dentro da fila, hoje o principal pain point, ponto de dor dentro da Disney, são as filas, uhum. tempo de espera. O que você faz enquanto está na fila? Né? Então eles fizeram todas as filas, é um case clássico, né? É. Todas as filas pensadas de uma maneira que você vai jogando, que você vai observando, que tem todo um, um ecossistema ali, né? uma, uma, história, uma cenografia, né? um é. storytelling, exatamente. Então, isso vai driblando o tempo de espera. Se você pegar, por exemplo,. É, a gente tem um case bem interessante, na verdade dois, de um hospital que começou a colocar entretenimento para as crianças enquanto esperavam. Ou seja, era uma maneira super é, lúdica, né? e, e, e divertida de você driblar o tempo de espera na pediatria infantil. Então uhum. eles colocavam é, Netflix, colocavam é, atores, é, é, aquela, é pessoal que brinca, né, com as crianças uhum. ali, né? Monitores. Os né? Monitores, exatamente. Uhum. É, tinha uns, uns teatrinhos também, enfim, para driblar esse tempo de espera. E outro, aí não falando de tempo de espera especificamente, mas é um case que está no YouTube de um cliente nosso que chama Laboratório Hermes Pardini. Inclusive tem em né, Minas, São Paulo e Rio. E o Hermes Pardini ele utilizou a realidade virtual para fazer uma uma experiência digital, né, com a realidade virtual para vacina. Hum. Então as crianças chegam chorando para tomar a vacina, dói, né? Então, picadinha, picadinha. Isso, eles fizeram um, um ambiente digital, né, no qual é um personagem que ele, a criança bota a, o óculos uhum. e é como se fosse um videogame. E na hora que vai dar a vacina, tem um, ela passa um, um algodão gelado, né? E olha o foguinho, olha o foguinho. É um, um personagem imitando a vida real ali, né? Quer dizer, no, no ambiente digital, para simular um, um foguinho que é o momento da vacina que ia ter uma dor. Então, é muito diferente. Assim, é uma inovação incrível que eles fizeram, porque, no final, né, a criança está lá com óculos ela nem percebe que ela está sendo vacinada porque o personagem está aplicando foguinho. Entendeu? E, e esse case ganhou um prêmio internacional, inclusive. Isso é tão interessante, me gera tantas é. dúvidas ao mesmo tempo. Por quê? Né? Porque... É... Ai, não sei. Imagina uma criança que não sabe nem mais o que é chorar para não tomar vacina. Já estão tá criando tudo na bolha, já, qualquer coisa é ruim. Eu acho que, óbvio. Não, eu é entendi. A é experiência legal. é incrível. É uma. É uma só uma preocupaçãozinha assim, ó. Sim, aí o dia que acabou a luz você não vai se vacinar mais? Né? Não, não, é porque é... essa é uma grande ideia e faz total sentido para esse propósito. É. O que eu acho de todas as coisas da vida é que, em geral. É. Não é isso Nutella, o né? problema é, é O problema não é as grandes ideias para o que elas foram criadas. É como outras pessoas. Acabam tendo outras ideias a partir de um princípio que pode ser aí sim, sim. prejudicial à massa. Então, imagina que toda vez que você vai ter um pão de dor, você é usa uma, alguma coisa como enviar. Daqui a 20 anos, vai tudo assim: as pessoas estão viciadas em enviar. Óbvio, você tirou todos os pontos de dor e colocou num negócio. Ah, o Bruno é. Bato, que a gente trouxe aqui, ele vai falar assim: não, pode implementar tudo. Enfim, isso então, eu acho <laughs> a solução <laughs> incrível. A minha vocação é, é mais quando você, você espalha muito a solução. Não, mas é, é legal, é bom ponto de vista. É, é. É. É uma boa crítica, Definitivamente é. é um ponto importante né que tem que ser avaliado. Assim, se você pegar, acho que um, um dos propósitos maiores da medicina é reduzir pontos de dor uhum. é, é um, é fazer é. a cura, é reduzir pontos de dor. É, mas, no modo geral. Isso cria um patamar de experiência que provavelmente em algum momento não haverá. Ou seja, não, é, não são todas as unidades que eventualmente terão né, essa estrutura, essa tecnologia. É. Então, você vai ter que conviver durante um tempo né, com essas. É, enfim, esses momentos diferentes ali, né, porque tem hora que vai ter, tem hora que não vai ter, mas enfim. No modo geral, é, essa experiência foi ganhar um case internacional, foi bem interessante, mas faz todo sentido que você, você disse. Que legal. Comenta um pouco é, o, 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 do que, que são, assim, normalmente as principais dores de clientes e as principais revelações, quando eles, ah, depois que implementam, assim, tem coisas assim meio uau, né? Coisas que você pode talvez relatar assim, de clientes, é, se possível, e as coisas que, assim, você sente um pouco de resistência do mercado a adotar boas práticas. Tanto o NPS é, ou o CXR, assim, né? para poder melhorar. Né? E é, é igual você comentou, a questão da, da, do foco na retenção do cliente. Uhum. Ou você ainda tem um, um pensamento um pouco arcaico ainda no mercado, ainda está evoluindo. É uma, você está evangelizando, digamos assim, o mercado para adotar novas práticas. Legal. É, sobre pontos de dor, eu acho que tem, a gente tem que separar. Dois temas, né? Uhum. O primeiro o dos consumidores e outro das empresas, né? Uhum. Porque as empresas têm dores diferentes dos consumidores, né? Então, no Brasil, quando a gente fala de entender quais são os principais problemas na percepção dos próprios consumidores, né? Uhum. A gente tem várias constatações, mas no modo geral acontece um fenômeno super interessante que é. O atendimento uma hora é muito bom, o atendimento uma hora é muito ruim. Ou seja, há uma inconsistência hoje dentro da experiência do cliente no Brasil. Isso muito em virtude de não ter esse modelo de gestão mais holístico, 360 ali, de olhar em todos os pontos de contato. Então, por exemplo, você vai numa loja de uma telecom comprar uhum. um, um iPhone. Tá? Uhum. Você vai ser super bem tratado lá na loja. Então, o atendimento vai ser fantástico. Aí, de repente, você perdeu o sinal durante cinco dias, está sem sinal durante cinco dias, aconteceu algum problema técnico. Hum. Aí você vai ligar no serviço de atendimento ao consumidor. Você vai ser indignado, porque a média de atendimento hoje, né, o NPS dessas empresas é negativo. Ou seja, o NPS varia entre menos 100 a 100, hum, o NPS hum. é abaixo de zero. Então, ou seja, há uma inconsistência. Atendimento é bom um dia, Caramba, atendimento é. é ruim no outro. É. Então, no modo geral, isso também varia de acordo com a vertical de mercado. Por exemplo, na área de saúde, eu mencionei que o tempo de espera é o principal motivo de detração. É o hum. principal motivo pelos clientes computos putos, né? é. literalmente. Né? É. Então, nesse sentido, é, é muito importante medir né, os, o sentimento do cliente para entender, de fato, qual que é o seu principal problema. Ou seja, pe, pegando aqui cinco pontos de problemas que eu tenho com os meus clientes, quais são os principais? Né? É. Para cada empresa tem um. Né? Legal. É, então, esse na, tradicionalmente, né, ou seja, são os pontos de dor com os consumidores. Agora, se você olhar para as empresas, aí entra já com o um gancho na sua última pergunta sobre uhum. a maturidade, né? Porque existe uma tendência de evolução e a Track participou na evangelização do mercado sobre o tema CX no Brasil nos últimos dez anos, né? Uhum. A gente organiza hoje o maior evento de experiência do consumidor da América Latina. A gente organiza Sim. vários cursos, é, palestras, etc. sobre o tema. É, a gente organiza eventos regionais sobre o tema CX no Brasil. Né? É, hoje, né, a gente tem mais ou menos 600 clientes e mais ou menos ali 15 a 20 mil profissionais que utilizam o nosso sistema mensalmente. Então, a gente leva esse conhecimento. É, mensalmente, ali, né? Periodicamente para o mercado como um todo, tá? E quando a gente fala de maturidade, ou seja, eu tô, essa parte de evangelização que é um tema muito utilizado na tecnologia é exatamente uhum. para evoluir esse grau de maturidade. A gente tem uma escala lá na track, na consultoria, que chama de zero a é voice of customer, a consultoria uhum. chama voice of customer, e essa escala é de zero a seis pontos. As empresas no Brasil estão algo em torno de dois e meio. Nossa. Ou seja, abaixo da metade, nesse modelo de, de, de análise de requisitos né, para a maturidade da, da gestão da experiência do consumidor dentro da empresa. Então, de 0 a 6, 2,5. Então, tem muito ainda a ser feito. Né? Por exemplo, tem grande parte das empresas aqui no Brasil que o, o CEO, né, os sócios, o C-Level, não recebem um relatório com a satisfação do cliente. Hum. Ou seja, não estão nem aí para isso. É Eles querem saber quanto que a empresa vendeu no final do é dia. Fatura, boleta. É. Eu, fui num, eu fui numa empresa recentemente, né? Conjugo. Eu sei, depende do momento da empresa. Se você ainda tem pouquíssimos clientes, né? a, é. ainda que o seu cliente atualmente ele pode ser o seu maior cliente no futuro. É. Então você tem que tratar ele muito bem, né? É isso aí. Mas eu fui numa empresa recentemente que a meta era abrir uma loja por mês. Aí você vai na loja, nas lojas dessa empresa. É uma zona, é tudo jogado no chão aquela bagunça, tipo assim ninguém tem prazer de, de nessa empresa, né? Então Nossa. e eles querendo abrir uma loja por mês e as lojas, as outras centenas de lojas que estão lá caindo aos pedaços, né? Tudo é. Exatamente. Ou seja, qual que é, qual que é o sentido? Né? É. é melhor você tratar o seu cliente bem, em, ou seja, e com um preservar, patamar né, cliente, preservar, né, o Preservar no sentido de retê-lo ou ficar só expandindo, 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 expandindo a qualquer custo, né? Ou seja, é, é um é, é um paradigma, né? É uhum. Três pontos. Interessante você falou dos cinco dores, cinco principais é, problemas. É, você vê um pouco de é, talvez a, como que o pessoal pode usar de uma forma mais assertiva. Eu vou dar um exemplo aqui, né? Às vezes eu vejo muito no famoso varejo, né? Retail, né? Sim. Então, Você vai numa loja buscar sei lá, você vai comprar Determinado produto, você entra na loja específica e aí você tem o comportamento padrão de acordo com a cultura daquela empresa. Então é normal, tem coisas que são meio assim de praxe, em qualquer lugar que você vai ser atendido mais ou menos do mesmo jeito, bom ou ruim. E você tem algumas que você vê que tem um certo padrão, porque faz parte da cultura da questão daquela empresa. Então você vê desde o asseio pessoal da pessoa. Sim. Né? Se, se ela está uniformizada, é muito né? É. Se ela está uniformizada, né? E obviamente você vai buscar se, se ela tem conhecimento do que está vendendo, né? Porque às vezes é muito comum você procurar alguma informação, você fala, putz, aí você pergunta, mas isso faz isso? Aí isso é com o fulano de tal. Aí traz o. Pode até ser um especialista específico, dependendo do que é, se é muito complexo. Eu não vejo problema. Tem gente que não gosta, quer, quer que o cara ali saiba, né? O atendente saiba tudo na hora, tudo bem. E às vezes você vai buscar. É, você está focada, como um consumidor, ou no preço, né? alguma outra vantagem ali que você está buscando e aquela loja ali vai te atender. Aí eu vou dar um exemplo. Aí você pega, tá tudo perfeito, o preço é ótimo, sabem responder as perguntas, sabe tudo legal. Quem te atendeu te bafo. Como que o NPS pega o bafo do cara? Porque você fala assim, cara, eu volto naquela loja, mas não com aquela mocinha ali que ela tá bafuda, meu Deus do céu, não estou aguentando falar com ela. E aí você fala assim, mas não vou comprar mais lá, meu. Os caras é bafudo, né? Não é, você pode dar um desconto, você dá um house para elas, assim, vezes Como que você faz para resolver? Como não dá para? Tem perguntas que podem ser feitas, perguntas que não dá para ser feita. Mas como que você pega isso? Talvez uma pesquisa. Legal. Primeiro ponto, os clientes estão atentos a todos os detalhes. Isso, isso que você está dizendo, é uma realidade. Esse tipo de feedback é capturado. Hum. A gente, por exemplo, faz monitoramento da satisfação do cliente na hospitalidade, alguns hotéis, resorts. Né? Hum. Esse tipo de coisa acontece todos os dias. Então, assim, o cliente reclama do molho do macarrão. O cliente, numa rede de varejo recentemente, a gente pegou um, uma, um comportamento padrão das vendedoras, é uma rede que atende mulheres. Né? Um comportamento, comportamento padrão das vendedoras que tinha um certo preconceito com as mulheres que tinham sobrepeso. Tá então, né? isso era, era, era um atendimento diferente, pior. Né? Então, é isso, isso, ou seja, esse preconceito gerou uma série de dados, através de pesquisas, nesse caso, né? a gente coletou lá via WhatsApp, SMS, uhum. uma série de informações para que o gestor, lá na central, das dezenas de lojas, centenas de lojas, Pudesse entender exatamente o que está que pegando. E existem dois tipos de procedimento quando um, um momento de atrito, quando um problema acontece. Né? Então, os clientes, como a pesquisa ela é digital, os clientes primeiro se sentem confiantes a falar a verdade. Isso é muito comum. Porque, uma coisa, se eu estiver lá saindo da loja, você né? tem alguns varejistas que tem lá um totem uhum. na saída e fica alguém e fala assim: Você pode avaliar aqui, por gentileza? Qual, qual foi a sua nota? Ninguém vai falar. Isso chama viés do contato humano. Ninguém vai falar que a pessoa está com bafo. Mas se eu mando uma pesquisa digital, a pessoa está no conforto da casa, e isso de fato chamou a atenção dela, ela tende a gerar confiança para a marca, porque há um gestor lá na, na central né, de experiência do cliente, que vai ler isso e vai gerar dois tipos de processo. Primeiro, a, a tratativa individual. Responder cliente por cliente. Falar assim: olha, eu peço desculpas, já identificamos esse problema. E é com base na sua opinião nós vamos corrigir a rota, nós vamos fazer uma, um treinamento sobre estética, sei lá, saúde bucal, uhum. com toda a equipe, porque isso é importante. Isso é importante. O que você está dizendo é que numa economia, numa matéria, né, dentro da ciência, dentro da experiência do cliente, da ciência da experiência do cliente, essa matéria chama behavior economics, que é a economia comportamental. Todas as pessoas, a gente está Sei lá, tomando um energético aqui, a gente está usando esse relógio, a gente está usando essa roupa, a gente está aqui nesse momento muito em virtude de uma arquitetura de escolhas que foram feitas ao longo de anos. Né? Ou seja, a gente escolhe um carro, a gente escolhe uma loja, a gente escolhe por vários motivos, não é, normalmente não é um motivo único. Então, é um degradê ali entre a tomada de decisão, né? você tem barras de influência. Então, o preço, por exemplo, pode ser muito importante. Uhum. Só que aí, de repente, o preço, por exemplo, tá, pode estar tá ótimo, pode estar tá super positivo, Sim. mas de repente, um bafo na boca, é. ele pode estar tá negativo. <laughs> então, isso pode pesar a mais para uma tomada de decisão. Ah. E a gente, como gestor né, de empresa, a gente tem que ser arquitetos de decisão. Ou seja, a gente tem que guiar o comportamento do cliente para que ele, dentro da arquitetura de escolhas dele, dentro da, das personas, né? da, uhum. daquele grupo de clientes possível, é, a gente consiga de fato guiar o comportamento dele. E é claro, esse tipo de, de assunto que chega nos programas de voz do cliente, que o cliente reclama sobre é, mau cheiro, reclama sobre banheiro, banheiro né? reclama sobre o molho lá do macarrão, por uhum. exemplo. É, o gestor ele tem que pegar, dar uma tratativa individual para o cliente, pedir desculpas e ah, assumir o erro. Legal. Né? E depois criar um plano de ação. Né? Ou seja, o que nós vamos fazer aqui? De repente, nos últimos 12 meses, eu tive aqui 172 clientes que comentaram sobre bafo. Interessante. E, e então, com base nisso, eu tenho uma causa. da galera no dentista, nas lojas. É. Tem uma causa raiz identificada. <laughs> Muito né? legal. E, e esse né, é o controle de eficiência operacional você como gestor tem que estar todo dia entregando o melhor né, para fazer com que a experiência do cliente esteja sempre afiada. né. É, se você pega a loja, por exemplo, da Tiffany, uhum, né, de, sim, de joalheria, né? A, a joalheria globalmente famosa, né, é. e eles têm, enfim, um padrão de qualidade absurdo. E esse tipo de, de informação, de, por exemplo, de, de cheiro, etc., está dentro do checklist diário da gerente da Tiffany, dizendo que... É, eu tenho que controlar a temperatura do ambiente, eu tenho que controlar a iluminação, é, o perfume da, das vendedoras, a, assim, a, a maquiagem, é. É, o, do, o, o vestimento do manobrista, ou seja, toda aquela estrutura claro, tem, é que, luxo, né? tem que estar tá impecável. Aí você fala assim, putz, mas é a Tiffany, né? Tem set, um checklist diário de 70 itens para fazer com que te, haja perfeição na experiência. É. Ah, mas, Tomás, eu tenho uma padaria, sei lá, na esquina, né? Putz, faça o seu checklist diário. Você pode fazer um checklist diário. Putz, tem uma lâmpada queimada? Isso que... O cliente está atento a esse Exatamente. detalhe. Está atento. Uniforme rasgado? Sim. O cliente está atento a esse detalhe. Sim. É um botão, a barriguinha ali do, do, do Tomás, está ali, está ali, tá aparecendo, como que você faz? Não né? dá. Então, não dá, é, né, Tomás? Então, tem que ter esse olhar para a eficiência operacional diariamente. Que legal. Isso lembrou uma história aí? Então, um salve para o aí um grande amigo lá de Curitiba. Ele contou que uma montadora é, fez um evento de final de ano, né? aquele que você põe todo mundo no auditório, vem o presidente, show, né? Sim. Aquela coisa assim, né? E aí eles chamaram um cara, é, chamaram duas pessoas, né? E um cara era um cara que tinha comprado um carro dessa montadora, deram o microfone para ele, não, o pessoal não sabia nada, falou assim: ó, oh, esse é o... Falou o nome do senhor. E aí ele pegou e falou assim: olha. Eu queria dar parabéns para vocês. Esse daqui é o melhor carro que eu tinha. Né? Falava o nome do carro lá, não vou falar aqui para a galera. Não. Esse é o melhor carro que eu tive na minha vida. Eu sou taxista, eu trabalho com ele dia e noite. Eu levo minha família. Eu já fiz viagem. Ele nunca quebrou. Eu só troco os componentes, mas eu já comprei dois desse carro já. Assim, eu já estou para vocês lançar de novo a nova versão, eu vou comprar. É muito bom, vocês estão de parabéns. Se eu pudesse, eu abraçaria cada um de vocês aqui todo mundo. ia é, ficar feliz. Nossa, que legal. Não sei o que. Assim, olha isso. Mas pô, vocês tiveram aquela ideia no carro, vocês botaram aquilo serve para mim. É muito legal. Quando vocês fizeram essa mudança aqui, ó, no painel, pô, hum, parabéns. Assim, eu queria dizer que esse carro esteve presente nos melhores momentos da minha vida. Eu levei a minha filha no casamento dela. Caramba. Foi contando só coisas boas assim e tal da experiência que ele teve com o produto, legal, todo mundo puta, Você fica, é... você tá lá, você é funcionário, você fica, pô, que legal, não sei o quê. Depois chama um outro senhor, né? Vai dar a experiência dele, né? Aí ele pegou e começou assim, olha, olha, muito a contragosto, eu vim até aqui é, para comentar sobre o carro de vocês. Eu não sei nem o que eu estou fazendo aqui, mas já que me chamaram, eu vou dar o meu depoimento. Né? E o cara falou assim: Olha, primeiro que eu gostaria de dizer que eu tenho um desprezo enorme por todos vocês. Nossa! É, eu estou olhando aqui, deve ter um monte de engenheiro. Não sei onde vocês se formaram, hum. mas eu acho que não tem profissional aqui. O mesmo produto. Aí, ó. É, eu estava levando a minha esposa para o aniversário de casamento. Fiz 40 anos de casado. O carro quebrou na chuva. Ele ficou um mês no mecânico. Quando ele saiu, passou dois dias, ele quebrou de novo e ficou mais dois meses no mecânico. Ele nunca funciona. Eu, ele me faz ter raiva. Ele, faz, ele me deu a sensação de eu rasgar dinheiro. E depois eu levei né, obviamente estava na garantia eu levei para trocar. Me deram um segundo carro. Passou um mês, que aconteceu? Quebrou de novo o carro assim é, é, assim eu estou olhando aqui para vocês aqui assim mas a minha vontade é assim, de queimar essa fábrica eu não sei o que vocês estão fazendo no Brasil né? porque obviamente a montadora não é daqui a origem né vocês, vocês tinham que sair daqui porque isso, o que vocês estão fazendo não é legal e foi dando ele exemplos ali de coisas ruins que aconteceram com ele com o meu, e é o mesmo produto é o mesmo produto. Aí tem uma questão que é a variabilidade. Quando você tem uma empresa é, muito grande ou que você produz, né, você tem uma produção muito grande. Não, o mili... você é um serviço, o serviço, né? O militar pack da PG? Ou qual que era? Lembra do militar pack? Militar pack, não é estranho o é. nome. Qual que era mesmo? A PG ela tinha um sistema de de controle de qualidade ah, tá. que falava quantos por cento. Das garrafinhas, por exemplo, de, de sabão líquido. Sim. Podiam variar no transporte. Então era um hum. controle de qualidade no transporte. Não, ou no transporte no shelf, até a estar na, na gôndola. Então você imagina que se eu faço uma gramatura de plástico de 0.1. Sim. Ela está. É, 0.2 está rígida. E vai aguentar um empilhamento de quatro pallets. Hum. Se eu baixo para 0.1, que é muito melhor para o meu custo, é, eu vou eventualmente aguentar três implementos de pallet, que tudo bem pelo transporte, tudo bem pela outra coisa, só que o Brasil trepida muito. É, as, as, as estradas aqui não são muito boas. Então, né? você tem que fazer é. o controle de qualidade no na chegada. Sim. E hum. aí, aí vem a pergunta. De cada mil garrafas ou mil garrafas de sabão, de sabão né? líquido é. transportadas, quantos você acha que podia... Chegar amassada no, no destino, mano. Não lembro, acho que era, tinha que ser um número bem baixo, umas cinco, não era? Zero? zero? Não, que tinha que chegar. A zero. Nesse caso, zero. Ah. É porque a, a qualidade que se esperava era tão alta Sim. que era zero. Ah, tá. Não podia chegar variada. Porque, ainda mais porque é um sabão, sabão líquido, Sim. imagine que um que avaria, você pode derramar o pallet inteiro, então Suja você tudo. Tirou a ah. experiência do todo. Então, ah. esse é o um nível de. Controle que é feito para a experiência do cliente. No, que, no caso ali, é o cliente é o cliente institucional, ainda. Né? Não é nem só o cliente. b né? É o usuário. É o é. cliente o B2B. Isso é produto. Sim. E quando a gente vai para serviço, é a mesma coisa. Às vezes você tem. É, que o Tomás estava comentando, ah, ou, às vezes o foco da empresa é abrir loja, abre loja. Só que você não estabeleceu o teu padrão, a tua cultura ali. Aí você vai abrindo, o seu problema vai se multiplicando, é. né? Comenta um pouco ali. Por que, que é. Você se identifica com essas coisas também? Sim, veja bem. Essa questão do carro, né, que você é. citou, né? Enfim, uma experiência super encantadora que não só atendeu as expectativas, mas superou as expectativas. Era embaixador, até, né? O Exatamente, que... é o, o customer advocacy, que é advogado da marca, uhum. né? E do outro lado, um cliente super frustrado, detrator, né? Muito abaixo das expectativas, na verdade, não atendeu nenhuma expectativa, né? A empresa. Então, veja bem, nesse caso, é, é muito importante entender, primeiro, que é possível atingir níveis de excelência em nível global. Não é porque você é muito grande, não é porque o seu produto é imóvel, é automóvel, uhum. não é porque o seu produto é xyz. Uma aqui no bairro. Isso. É. Com bons processos, com boas estruturas, com foco na qualidade, foco no cliente, é possível ter altíssimo nível de satisfação em nível global. Eu gosto sempre de trazer um exemplo, que é uma empresa campeã, né? que é a própria Apple. Ela consegue Entregar um nível de experiência muito positivo em grande parte das experiências em nível global, né? Sei lá, em 70 países, 60, 70 países eu imagino. Veja bem, nesse caso é, errar não é um problema. Ou seja, você, as empresas são feitas de pessoas, os, os profissionais erram, ah, os produtos, às vezes não, é, por alguma falha humana de projeto, de projeto, de é. planejamento falham, uhum. né? A grande questão é como você vai lidar com o erro. Então, nesse caso, se o carro deu problema, tudo bem. Ok. Mas vamos resolver o problema com altíssimo nível, garantindo que o cliente supere as expectativas dele num próximo encontro, numa próxima interação, e que você conquiste na verdade, é, mude a percepção dele de algo negativo para positivo. Esse é o desafio. Né? Esse é o desafio de você, mesmo a empresa errando em algum momento, você trabalhe para que o problema seja resolvido no menor tempo possível, com a melhor qualidade possível, e que você, mais do que isso, entenda que ele está frustrado, que ele teve danos, e que você precisa indenizá-lo de alguma maneira, tentando um novo voto de confiança para a sua empresa. Tá? Aí, essa é um, uma premissa. Uhum. Agora, tem cliente é, que, de fato, está fora do seu tipo ideal de cliente. Uhum. É, que é o chamado Ideal Customer Profile. Né? Uhum. Então, por exemplo, hoje a Trek, para fazer pesquisa, a gente precisa de empresas que tenham a base, algum tipo de base dos seus clientes, cadastro. É, né? Se eu for atender uma empresa que tradicionalmente não tem base disponível, eu vou gerar frustração, porque é um cliente fora do meu tipo ideal. Uhum. Ou seja, a expectativa dele é diferente da que eu entrego. Tá? Uhum. Eu digo assim, não é esse caso específico, uhum. porque esse caso, qual que era o melhor caminho, né? o processo de você reverter o caso tentando encantar o cliente. Falar assim: olha, eu, eu, eu aqui, Tomás, sou seu ponto focal aqui dentro da montadora, eu vou vestir a sua camisa vou resolver o seu problema até o fim. Estou junto com você aqui dentro, para que você tenha o melhor carro, para que você não tenha problema com o seu carro. Se o seu carro der problema, eu vou te ajudar uhum. e a gente vai resolver. Agora, por exemplo, se você vende para um cliente que é fora do seu perfil, a chance de ter uma insatisfação é muito grande porque ele não atende os requisitos que você mira tradicionalmente né? então não, não adianta né? ou seja eu vender um produto super premium é, para um público que não está acostumado por exemplo a ter um produto super premium ou então ao contrário é assim. ou seja são expectativas diferentes né? se você pega por exemplo o NPS né? o principal indicador hoje de experiência do consumidor no mundo se você comparar a expectativa dos países ricos com os países em desenvolvimento, a expectativa é completamente diferente. O grau de exigência, de, isso chama viés econômico-cultural, o grau de exigência dos países é, da América do Norte, da Europa, até mesmo da Ásia, é muito maior, por exemplo, que dos países da América Latina, ou então da Europa Oriental, uhum. ou então da Ásia Ocidental. Ou seja, são expectativas diferentes. Então, pode ser a mesma experiência, tá? De um aplicativo de transporte, Porra, por exemplo. Eu, eu fico pensando, você vai num restaurante na Itália, é capaz de Você tem que ser atendido ali. O cara só falta te xingar, assim... No... Nos Estados Unidos é. Depende, é, depende. Depende. Em Portugal, né? Mas no Brasil fala muito que o serviço de São Paulo é diferenciado, porque é. O, o serviço de São Paulo mira o serviço de fora. já viu é. o cara falando. É. Foi, é verdade, o, é verdade, foi, foi, foi morar em Portugal, foi na loja, foi comprar. Assim, essa é uma máquina, lava, é, ela lava e seca. Ele falou sim, mas não ao mesmo tempo. <laughs> é, o, o português é literal. É literal. Né? Né? É, é literal. É. Né? É que lá chama é uma multifunção, né? Entendeu? É esse nível, né? É. Não, tem uns aspectos culturais regionais, mas na média, pe pensa, por exemplo, você é o CEO do. do Uber uhum. no mundo inteiro, eu conheço o esse é aqui. Ó, da Uber, é, ah. o, sei lá, o, o, NP, o último dado que eu tenho: o NPS do Uber nos Estados Unidos era 37, no Brasil era 80. Ou seja, ah, a, a mesma experiência, o mesmo aplicativo. Assim, claro, tem um, pequenas sim. diferenças, né? Mas no modo geral, a expectativa do público norte-americano, na média, tá? Na média, isso, claro, pode variar de região, pode variar de, de várias maneiras, né? É, dados demográficos, geográficos, vai, enfim, isso pode influenciar. Mas na média, se você pegar numa população, né, a expectativa é muito maior em países que têm mais dinheiro disponível. Isso é muito interessante. É... Por que será isso? Hein? Eu acho que é um pouco do também da base do que se espera. Porque se eu pensar nos Estados Unidos ou, ou nos Estados Unidos, quando eu pego um um Uber, talvez, eu quero que ele seja muito bom. Porque a minha, minha base, talvez, é um metrô que funciona. Exato. Talvez é caminhando, talvez é um táxi que está sempre disponível e o mesmo preço. Aqui no Brasil, a gente vem de um, de um lugar onde não pegaram um Uber, Sim. talvez, que é. vai dar 20 reais e, por causa da pandemia, é, as empresas flexibilizaram para funcionários. Sim. O cara ia pegar dois ônibus. É. Então, o Uber já... Nossa. Já resolve... Já né? resolve... tanto e... que aqui no... Uber, a primeira coisa que fez foi matar tudo que tinha água, balinha, tudo, né? Era, e é... continuou porque ninguém se importava tanto com isso. Já era bom versus o, o mercado, talvez. Sim, o taxista é, que fica é... desviando do caminho, é, faz aquela rota é... que não precisa, né? É, a, a média de serviço hoje, nos países da América Latina, é muito ruim. Uhum. É muito ruim. Você pega, por exemplo, 17% aproximadamente da população brasileira tem uma conta no Reclame Aqui. A população que tem acesso à internet. tá? Uhum. Ou seja, 17% da população brasileira que tem acesso à internet tem uma conta no Reclame Aqui. O que, que isso significa? Significa que as pessoas gastam tempo para criar uma conta num, numa plataforma digital, estruturar uma reclamação, na expectativa de que um dia aquela empresa vá responder resolvendo aquele problema, e ela, a última esperança que ela tem porque o, o já tentou contato já tentou contato e várias vezes não responderam então assim ela vai dizendo assim eu tenho que tocar o dedo na ferida dessa empresa para tentar ver se ela me responde Você mancha a reputação porque assim cara mas, mas, mas também tem uma cultura às vezes de nem tentou e vai lá primeiro já não tem um pouco é, disso também por quê? por é. que isso acontece o, o próprio reclame que fala né aproximadamente 57% das pessoas que vão pro reclame que não passam pelo saque da empresa ah. Por que, que isso acontece? Porque ah. o saque não funciona. Ninguém, ah, ninguém acredita. Mas aí tem uma questão de experiência do usuário do Exato. saque, né? Você tem que responder é. mil coisas, você quer ser objetivo, né? Você não consegue, né? Dá um telefone é. logo, Exatamente. né? Fala com alguém. Não né? é simples, é complexo. Entendeu? É, que um para diz que dois, agora. Aí caiu. É, se matou, né? O cara, é. fica, já tá, o cara já tá puto. Você é. põe ele num canal ruim de atendimento. Eu, eu quero conversar depois com o senhor do Reclame aqui também, viu, Bia? É, vamos tentar é, bom o é. antigo não tem como que ah já... boa é, eu, eu, eu fiquei com antigo. algumas dúvidas porque, eu, porque assim é, é... Como assim o, o original o, ele... Ma Maurício mas Vargas foi uma que assim, está tocando é um... agora é ah, o atual mas eu queria é? falar sobre isso porque o, o Maurício Vargas que é, é o fundador do reclame aqui é. ele foi um do... uma, se eu, se é. ele foi um dos caras o, o Maurício foi um dos caras que ajudou a movimentar o tema experiência do cliente no Brasil com muita propriedade. Ele revolucionou de diversas maneiras. É, ele, ele provocou um senso de urgência nas empresas, uma mudança nas empresas, porque as empresas ali estavam sendo expostas no seu péssimo atendimento, na sua péssima experiência. Então ele ajudou a movimentar, ele ajudou a, a transformar o tema, a evoluir o tema experiência do cliente no Brasil. Ele, inclusive, palestrava no nosso evento, Customer Experience Summit, né? que é o maior evento de experiência do consumidor da América Latina, que, inclusive, convida todo mundo dia 16 e 17 de novembro no Memorial da América Latina aqui em São Paulo. É o maior evento de sexo. A gente, o Maurício já palestrou lá várias vezes, né? um querido amigo que a gente sempre estava junto aí no, nos eventos, né? no, nas lives, etc e o Maurício ele foi um dos caras uma das grandes é, figuras no Brasil que ajudou a evangelizar o tema a experiência do cliente no Brasil que né? interessante né? É, ele é um cara super fantástico ah, uma ideia fantástica é, eu, eu eu estava verificando algumas empresas só a gente verifica também no Reclame aqui é, virou um, né, um, uma central de quase é, é, um claro. wiki Vou comprar de uma reputação reputação é, né? é de reputação né é, eu confesso que eu fiquei com um, um pequeno é, com uma pulga no meu pensamento. É. É, depois entendi o porquê que isso acontece, mas eu queria entender um pouco melhor. Depois, essa conversa acho que vai ser muito boa. Que é: eu vi alguns, alguns sites dentro do Recando aqui que são super bonitos. Então, tipo. Páginas dentro? Por exemplo, vou dar um exemplo de um, de um tema específico e que é. é pode ser, se, se dizer controverso no Brasil ainda. Bet, apostas. Ah, sim. tá, sim. Todos as apo... os sites de apostas estão lá no Reclama aqui. Está na moda, que legal né? e que, que legal. É assim, um, né? Puts, o Reclama aqui estou tirando zero a. Vamos ter flow bet? Porque okay, não? <laughs> não, não. É, mas o ponto é, quando eu vejo que uma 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 bet tem, reclama... tem muitas reclamações ou tem uma nota muito ruim e o site lá tá jogado, tipo, parece que nunca nem for olhar o site da marca. Ah, tá. E o, outro, aqui. Ah, tá. e o outro? E o outro? Tem um vídeo institucional, banner, tem um monte de coisa. Eu falei, peraí, essa empresa tá pagando para estar aqui. Então eu falei assim: tá, será que. Ela... consigo confiar que mesmo que ela esteja pagando, os números são reais. E o fato de ela pagar isso aqui demonstra que ela está preocupada com isso, então é isso é um dos motivos do NPS ser mais alto. Interessante. Como que é essa relação no, no mercado entre a. Tem um conflito? Também. É, tem um conflito ou não? Porque, óbvio, se não, não pagar também, quem vai pagar? Pela, é, por um bom exatamente. serviço que é prestado pela Reclama Aqui. É então, eu queria entender um pouco essa equação, mas como que você vê essa relação? Sim, eu entendi o ponto de um conflito de interesses. Ah. Mas, na verdade, eu acho que a resposta está muito ligada a uma preocupação genuína, transparente e sincera com o cliente. Uhum. Não importa se você não está pagando, se você é, tem uma... Enfim, não, não está... Uhum. É, se você O, o grande pro, ponto, na verdade, é resolver o problema do cliente. Então, assim, pode ser por qualquer canal, pode ser de qualquer forma. Da maneira mais simples e ágil, você vai convencer as pessoas de que você faz um bom trabalho. Né? Então, uhum. essa preocupação genuína que é importante. O reclame aqui, o pessoal vai poder falar melhor, mas eles têm né, vários mecanismos de você ter a empresa ali. Na verdade, muitas vezes, quem cadastra a empresa não é nem... A empresa, é o próprio cliente, uhum. né? E depois, é claro, a empresa pode interagir para melhorar o processo e, e responder o cliente ali num tempo mais rápido, com uma consistência melhor. Tem até um vídeo muito legal do Reclame Aqui, que chamou Jantar da Vingança. Depois vocês colocam no YouTube. O, essa ideia do Maurício foi fantástica. Ele convidou é, vários diretores de empresas que nunca respondiam os clientes no Reclame Aqui. Uhum para um jantar e nesse jantar foi um atendimento péssimo né os caras saíram de lá ah, pé da vida vi isso. o garçom não atende bem ignora, né? não traz né? aí no final a conta era um, um maço de folhas com todas as reclamações dos clientes impressas para o cliente ver olha você não atendeu veja como é ruim não atender ou seja tem empatia com as pessoas né Nossa. dizendo olha isso aqui é o que todo mundo está reclamando sobre a sua empresa que você é o responsável né então, veja bem, eu acho que é muito dessa preocupação. Né? É, e, de fato, muitas empresas nem olham para o Reclame Aqui. Né? E, tradicionalmente, por quê? Quando a gente fala de trazer a voz do cliente, a gente tem que ser acessível. Uhum. E por que, que as pessoas vão direto lá no Reclame Aqui, ou então respondem o NPS na expectativa de obter uma resposta, uhum. e pulam o saque, por exemplo? Né? Porque não existem processos legais funcionando. E essas empresas não focam em, ou investem. Quantas ligações de vendas de call center a gente recebe por dia? Deus. E alguém perguntar de fato se você está tendo um, um bom relacionamento, uma boa experiência, alguém do seu lado dentro da empresa para resolver o seu problema. Né? É. Ou seja, é muito mais venda do que retenção, do que uma, entregar uma boa experiência de fato. Então, no final das contas, a gente está falando de ter acessibilidade a essa voz do cliente. Então, quando a empresa está lá bem estruturada no Reclame Aqui, eu acho que ela está querendo estar acessível ao cliente Sim. de uma maneira estruturada. É, e não somente no Reclame Aqui, né? mas ter um programa de voz do cliente eficiente, no qual você captura o sentimento do cliente de uma maneira simples e ágil, que é o que a gente busca. né Você tem outras maneiras, monitoramento das redes sociais. Né? Quantas pessoas vão reclamar hoje? Entra, por exemplo, num, num LinkedIn hoje de diretores, que são, são, por exemplo, do Mercado Livre, ou então de um. De uma empresa de companhia aérea, ou então de um, Pô, de um Uber da vida. Eu trabalhei no Facebook, você entra... O Facebook no LinkedIn, assim, eu, eu já sei, Qualquer publicação é. da meta no Facebook, eu já vou direto no comentário. Alguém vai estar reclamando de alguma coisa. Exatamente. Perdi minha conta. É, é, é triste até. É triste. É, é triste. Então, não então, consegue resolver, assim, porque é muito problema. Bilhões de pessoas usam. Exatamente. Que é um patamar de suporte ao cliente bem diferenciado, né? Bilhões de pessoas. Bilhões, Bom, é. então, aí, então você focou. Não é que não é que focou. Seu negócio é alavancável e alavancou. É. Mas agora o seu atendimento ao cliente é desesperador, né? Porque como se alavanca isso também? junto é. não vai acontecer. Né? Na verdade, o grande foco nesse tipo de cenário de massa, né? É. Você pega um iFood, você pega uma Meta, você pega. Um... Né? Do, do... Exatamente. Você tem que ter bastante tecnologia. Para entregar um autoserviço que funcione de verdade, um produto que seja muito bem, muito é, funcional, que funcione muito bem, e que tenha um suporte autoserviço que seja super relevante, ou que utilize algum tipo de interação que de fato seja resolutiva, e não simplesmente abrir um canal e não resolver, mas tem que ser resolutiva, para reduzir um, um dos indicadores hoje mais importantes no mundo né, de experiência do cliente, que é o CR Contact Rate Sua taxa de contato. Se você tem lá um, um Instagram, por exemplo, né? uma rede social, um LinkedIn que seja, e muitas pessoas estão reclamando daquele produto digital que tem, tradicionalmente, bilhões de pessoas ali e é auto serviço, significa que você não está investindo suficiente na experiência com o produto. Porque a experiência com o produto tem que ser muito primorosa, tem que ser de altíssimo nível para evitar que as pessoas tenham problemas, uhum. para reduzir sua taxa de contato. Mas o fato é que a tecnologia sempre vai falhar em algum momento. Sempre vai falhar. E na hora que ela falhar, você tem que ter uma pessoa que entenda que é cliente, que entenda que é a experiência do cliente. Você tem que ter uma pessoa super engajada com o propósito da empresa, com os valores, que tenha esse interesse em genuíno em responder pro, o, o cliente. Né? Ou seja, que tenha esse... o, o, o Nubank, né? ele tem, entre várias tecnologias, ele tem um algoritmo super interessante que ele faz uma espécie de match do atendente com o atendido. Então como se fosse um, eu brinco que eu, como se fosse um tinder, né? ou seja, na, na prática, é, você destina uma pessoa para atender outro cliente, que tenha sinergia com aquele tipo de problema, que tenha sinergia com os aspectos culturais do cliente, porque não adianta existe, por exemplo, um bairrismo muito grande, é, no Brasil, principalmente, um país muito grande, não adianta você colocar pessoas de regiões muito diferentes para realizar um atendimento. Porque isso gera tradicionalmente al alguma série de, de é, diferenças, né? T terminologias, é, gírias, gera uma série... Então eles, eles tentam casar o atendimento com pessoas que são próximas. Tá então, entendendo? aí já vamos para um segundo ponto que é. eu acho que eu vejo problemas de ética aí. Sim. Por quê? Porque você cria uma boa. Democracia. Ah, tá. Você é. cria preconceitos, você cria. Imagina que, por exemplo, o algoritmo que nem. Você nem. Não vê nenhum problema. Você não é uma pessoa preconceituosa, uhum. não é uma pessoa racista, você não é uma pessoa... Não tem nenhum viés. Aí sempre te manda um homem branco hétero para te atender. Porque você é um homem branco hétero, então eu vou te mandar uma pessoa mais próxima. Uhum. E isso cresceu tanto que todas as empresas fazem isso. Você fala assim: ué, só tem bom homem branco hétero no mundo. Todo hum, mundo que me atende é assim. O um algoritmo é. lá dentro... Eu... Ah, então, entendi. não estou falando que é assim que eles montam o negócio, é, não, não é assim, mas é. é uma preocupação ética que tem que ser vista, certo? Isso. É, é, o que eu... Veja bem, existe um case na década de 90, ali início dos anos 2000, que foram os call centers da Índia. Não sei se vocês lembram desse movimento. Foi frustrante. Assim, que teve... Muito, todo mundo, todas as empresas colocavam call center na Índia porque era mais é, low cost country. You're né? happy então, to do... Dois... É, é mas aí ó, ó o preconceito aí ó não, é. o pessoal assim não inglês eu tô brincando com você o, o que eles botavam na Índia porque é um país barato né e o Isso. pessoal ali como é o idioma inglês pô os Estados Unidos os países é, de que falam inglês ali tava tudo concentrado é. lá né? exato e esse tipo de movimento deu errado, não em virtude é, de não atender a diversidade como um todo. O que eu estou querendo dizer é que existem regionalismos Acordo. que causam um, um certo tipo de simpatia e empatia entre as pessoas. É, então, na época, foi é, esse case, né, deu super errado, porque assim era era complicado de você interagir com duas pessoas com culturas muito diferentes, com jeitos diferentes de conversar, ainda que falarem em inglês, é, uhum. falassem inglês. É, com, ti, com, com terminologias que você não estava acostumado. Né? Então, no modo geral, é, é, esses regionalismos eles acabam sendo uma estratégia de entregar uma boa experiência. Você uhum. pega, por exemplo, redes de franquia no Brasil. Tá? As redes de franquia no Brasil, que estão presentes em vários estados, outro dia eu estava com um grande franqueador aqui no Brasil, ele estava dizendo isso: olha, eu aproveito o know-how. De um franqueado, por exemplo, lá de Recife, um de Porto Alegre, um do Mato Grosso do Sul, o know-how regional para ele adaptar uma camada uhum. da empresa para a cultura local. Uhum. Porque ele que sabe que vai ter o jogo do esporte uhum. lá em Recife, na data tal, e que vai ter o evento XYZ, que é uma, um evento cultural que só acontece lá. Uhum. Então, assim, esse regionalismo acaba sendo né, um, uma, uma premissa também de um bom relacionamento, porque. Né, no, no caso do Brasil, um país muito grande e a gente acaba tendo que é, falar a mesma língua né? e vestir o mesmo sapato. Não, isso, né? é super interessante. Você vê é. como tem tons mais complexos, né? Quando mais você vai aprofundando, mais complexidade você vai, vai adquirindo, né? É, a relação. A turma aqui ainda falou assim, né? Da, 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 do caso ali, né? Do Reclame Aqui, né? Do, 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 do presidente que recebeu o de reclamações, o caso do carro aqui, até o. O Marvin escreveu aqui, ó, ele está ouvindo e fazendo design de produtos. Aí, Marvin, escuta o cliente aí na hora de fazer o design, né? se possível. né? Se não é uma coisa inédita, é uma... ou dá para escutar antes também de fazer. É uma, é o... uma, das, promissões mais, é, okay. uma das profissões mais promissoras aí, é, design acho. de produto. Né? Eu tenho também dúvida, é. okay, ó, O Rafael Constant falou, e o Fabrício, eles comentaram aqui ó, para usar as metodologias de Lean Six Sigma. Eu entendi aqui, é para achar a causa raiz do problema. Exatamente. Né? Quando você tem o mesmo carro... Mesmo produto é tão divergente, né? tão dicotômica a situação para os usuários. É, isso aí eu usei bastante, também é. concordo, dá pra é é, tem essas metodologias. Mas aí eu perguntei: Sim. uma metodologia japonesa também, assim como o Six Sigma, que tem a ver com, com a alta liderança, que é o famoso Gemba, né? que é vá até o problema. A gente Sim. fala bastante assim. Né? Será que não tem muito presidente de empresa, lideranças ali, diretores tudo mais que gerenciam a empresa do seu escritório? Né? Então você fala assim, ah, exemplo, franquias, vá até a franquia, vá até o franqueado, Sim. conversa com ele, porque aí você vai ter os problemas, tanto do franqueado como do né, dono da loja ali que ele está atendendo, quanto dos consumidores ali. Né? Sim, veja bem, é, tradicionalmente os gestores se escondem atrás da tecnologia, é muito fácil né, de você estar tá ali atrás do computador e vendo os números e, e olhando ali como estão as coisas. É, no modo macro da empresa e não tem esse contato humano, ou seja, não tem as interações reais. Né? E quando a gente fala de vestir o sapato do cliente, ou seja, de ver as dores, a gente tem que percorrer a jornada do cliente, né? ou seja, vivenciar de fato. Você tem que, né? Se for uma empresa de, de varejo físico, você tem que ir para a rua. Se for um e-commerce, tem que comprar o produto, sei lá, periodicamente para ver como é que está a experiência. Enfim, você tem que vestir os sapatos, né? Quem fazia muito isso era o próprio Walt Disney, né? Ele, uhum. ele experimentava cada uma das experiências para tomar decisões ali para que a, ele, ele se colocava no lugar do cliente para que haja evolução. Então, nesse sentido, ir até o problema é fundamental. E muitas vezes o cliente demora muito né na verdade o gestor demora muito a perceber isso teve um caso aqui de um e-commerce é, em São Paulo que uma cliente teve assim é, mais ou menos dois meses de problemas com uma entrega de um certo imobiliário então ela fez um dossiê de 80 páginas falando de todos os problemas ela trocou não sei centenas de e-mails ela mandou fez 300 ligações ela fez um ela, era, fe ela um fez um doce carro, né? e assim o, isso foi, só foi chegar depois do problema ter escalado num nível tão grande e qual que é o pior é, a, a pior escala da experiência do cliente em, em termos de problemas é a judicialização é, é a judicialização é. então né sei lá para um pode ser um processo administrativo no Procon um juizado especial de relação de consumo um processo judicial de consumo né do Código de Defesa do Consumidor uhum. Então, nesse caso, o CEO, depois de muito tempo, depois de dois, três meses ele de problemas. Tomou ciência. Ele tomou é. ciência, pelo menos ele fez uma retratação, ele foi instalar o produto na casa da cliente. Oh. Ou seja, ele saiu de trás do computador e foi vivenciar a vida real. Né? Porque. Até mesmo né, durante a pandemia, o lockdown, a gente teve um, ganhamos distância das pessoas. E quando a gente va vai para a realidade, as coisas são muito diferentes. O mau cheiro que você estava é, dizendo, é, só, não tem como ver, é, tá é só indo. Né? Então é, verdade, é basicamente é. isso. Você está né, as Qual, rasgado, é. qual que é a sua recomendação é, para as empresas que vocês é, têm como clientes para evitar os impostores? Quem seriam os impostores? Ah, os impostores, para mim, seriam, por exemplo, os funcionários que são responsáveis pelo caminho do rei. Adoro. Então, eu... muitas vezes, por exemplo, você Explico falou do, do Game, né? É, é. Explica o caminho do é, Vem a comitiva global de qualquer empresa global ou a comitiva nacional é. para uma região de qualquer empresa nacional. É. Quer dar uma visitada é, na loja. E quer justamente ver a realidade da, da loja. Só que o que a pessoa sabe ou não sabe. É que existe todo um, um, um task force, um SWAT team. É, o, SWAT, <laughs> o time da SWAT da que fica Que fica Prepa... fazendo coisas como enxoval de loja e... E etc. Prepara o caminho do rei ali para ele. Ah, Teve tá uma né? época que isso era tão, tão era comum, comum que chegou a ser proibido você gastar, é, os, os comerciais gastarem dinheiro com pré-visita. Porque eu já, já, vi, já vi times comerciais que. Por exemplo, eu comprei, o meu produto, eu comprei, eu tava meu ponto, produto eu comprava... não está bom na gôndola do é, Pão de Açúcar, Sim. que vai ser visitado pelo presente Global. É. Na madrugada do dia anterior, o que, que eu faço? Esse time comercial foi lá no Carrefour Daquela e comprou hora, é. os, os produtos que precisavam para deixar a gôndola perfeita. Só que também ia ter visita no Carrefour. E às seis da manhã, chegou o time do Carrefour desesperado. O que aconteceu com os nossos produtos? E aí foram ver, alguém tinha comprado 3 mil reais de produtos na nossa. noite anterior. Que era o time que da deveria hora. ser parceiro. Sim. Ah, da hora. Rolou um canibalismo ali, velho. Ca tava cada rolando. Um, tava cada rolando... Um querendo decorar a sua Caramba. própria loja porque o, o presidente ia passar nas duas lojas. Isso. Né? Sensacional. Aí ah. o presidente vem, passa e fala assim: nossa, é. a loja tá linda, parabéns, muito obrigado. Como, como é fugir dessas pessoas, desses impostores que. Né? Detratam a companhia. Pois é, isso é uma, um aspecto cultural. Né? Ou seja, é, quando a gente vai entender a experiência do cliente, um dos pilares mais importantes é a cultura. E nesse caso, é, veja bem, há uma. Primeiro, assim, um comportamento não desejado em virtude de a empresa ter esse tipo de comportamento e cultura. Eu acho que tem várias maneiras de minar esse tipo de comportamento e assim quando a gente fala de gerenciamento de qualidade, né, que é o que foi feito ali, ou seja, de ter um processo de controle de qualidade para que haja uma eficiência operacional redonda funcionando muito bem feito. Né? Tem várias formas né? a gente primeiro assim, eu não entendo que uma visita específica ela vai gerar é, resultados no sentido macro. Eu acho que você tem que ter coleta de dados relevantes, né? Inclusive hoje tem várias no varejo físico, né? Tem várias empresas que utilizam super inovadoras, que utilizam, por exemplo, câmeras, utilizam sensores para entender a performance. Não é naquele dia, naquele momento. Durante do, todo o ano, né? Ou seja, como está a qualidade daquilo, né? Ou seja, da, da, da gôndola, como está a qualidade, a percepção do cliente, etc. Então, ou seja entender no sentido macro como Driblar nesses né, momentos mais outliers, né? Fora da curva. Uhum. É, o segundo ponto é no mundo da experiência o cliente utiliza uma, uma técnica na verdade uma metodologia muito antiga que é o cliente oculto né? uhum. o cliente oculto é acho que grande parte das grandes marcas utilizam aí esse modelo né ou seja de você ter pessoas o que, mystery shopper né? mystery shopper de, de ter pessoas que vão visitar ali os estabelecimentos comerciais que vão comprar e, e dessa maneira documentar essa informação dentro de um roteiro né? e entregar isso para os principais gestores né é, nesse caso né, do, dos impostores, eu, eu acho que assim, a gente percebe muito que a, esse tipo de comportamento acontece no dia a dia dos negócios. Né? Então, por exemplo, a gente tem clientes é, que tem muitos problemas de fraude de NPS. Alguém responde no lugar do cliente. Alguém muda a nota do cliente. Alguém coage o cliente a dar uma nota alta. Hum. Ou seja, esse, esse tipo de comportamento impostor é todos os dias. Né? E o que, que isso reflete? Reflete que a pessoa não tem um alinhamento cultural e ela não está preocupada de fato com o cliente. Ela está preocupada em, com ele mesmo em obter uma, é, uma, é uma nota maior e no final do mesmo a bonificação maior. Ah. Porque muitas vezes as empresas vinculam a bonificação à satisfação Sim. do cliente, né? Não, se está começando a implementar, eu não colocaria Exatamente. atrelado ao bônus, minha opinião. Exatamente. Tô, minha, minha humilde opinião. Por quê? É. não gera cultura, né? A cultura é uma premissa. É. É, ou seja, tem que estar bem. É, pavimentado culturalmente para você gerar esse tipo de correlação. Né? Então, na prática, você precisa de fato ter primeiro uma cultura centrada no cliente homogênea, uma cultura que seja útil e, e ah. que ela funcione de verdade, e para que depois você comece a criar esse tipo de remuneração de equipes baseada em bonificação pela experiência e satisfação do cliente. Sensacional. Né? Vamos dar uma olhadinha aqui no emblema do dia também. Nossos convidados são eternamente emblematizados aqui. Você sabe como resgatar, né, galera? Entra lá, critiquepodcast.com.br. Clica ali, resgatar emblema. Caramba, hein? Pô, tá dez aqui que fizeram um esquema digital ali, ó. Cinco estrelas, aprovado. Show Gostei, de bola. Aí, ó. A senha para resgatar, é? Experiência do cliente, tá fácil, hein, galera? Essa daí Você tem 24 horas, depois de 24 horas, se você não resgatar esse emblema, que é de graça, você aí tem que buscar no mercado secundário, é lá no mercado ali, às vezes você não pegou uma arte ali que você coleciona aqui dos emblemas dos estúdios Flow, vai lá. E se você é um cracu dos emblemas, nós temos, formamos uma galera que coleciona aqui e perdeu, a gente dá as dicas depois para você conseguir com um coleguinha ali aquele... Perdido ali, porque às vezes no mercado tá difícil. Aí você tem que ir no direcional ali. A gente dá uma dica para vocês. Ali, o Flux tem um perfil no Instagram que ajuda a galera a resgatar dentro do, pra, do prazo ali. A Bia se mata ali quando faz, a gente faz emblema secreto, às vezes. A galera não fica sabendo. Aliás, tá, legal, tá na hora da gente fazer o um emblema, o um emblema, um emblema secreto, hein, Bia? Tô achando que a gente vai fazer só emblema secreto, precisa adivinhar. É muito fácil resgatar os emblemas aqui do Critique. Estamos é, chegando na parte final. Mas antes, queria comentar um, uma coisa que eu acho interessante. Né? A gente fala muito, usa, é, é, falamos muito de tecnologia, a gente fala muito disso como uma ponte, é, tanto para gerar insights, né? trabalhar o seu marketing na empresa, quanto a venda em si. Né? Mas eu queria dizer que, eu, é, isso é muito né, da experiência que eu tive, né? na excelência da área que eu trabalhei. Eu estou do outro lado, eu sou o cara de compras nas empresas, né? Eu sou o cara que compra realmente desde fábrica até matéria-prima para produzir os produtos, né? Quando é produto ou quando é serviço, né? Sim. É, então eu sou o cara que recebia a avaliação NPS, mas Sim. É, uma, e a grande escola que a gente teve, tanto eu quanto o André, foi realmente a PG ali e na área de compras a gente tinha os nossos CRM. Tá. E é para utilização interna. Então no meu caso eu mapeava quem eram os meus clientes internos, uhum. o grau de decisão. Influência, contribuição, Sim. porque numa rotina de compras eu tenho coisas que eu vou comprar corriqueiras, outras que eu compro aquele one shot, né? sei lá, uma fábrica nova. Sim. Vou construir uma que vai perdurar, sei lá, 10 anos aquelas, aquelas linhas. Então, se eu fizer uma compra errada, mal feita, eu posso impactar a estratégia da empresa pelo menos por 10 anos. Né? E acontece. Sim. E às vezes, né, dependendo da área, e é muito comum em grandes empresas, né? É, bom, todo tipo de empresa você tem aquele seu cliente interno que ele, uma hora, está numa função, depois ele muda para outra, entra gente nova é. e tudo mais. E as linhas estratégicas também vão mudando com esse cliente interno. Então, você é. mapear muito bem por que, que as decisões foram tomadas é, e, e apresentar isso de uma forma mais completa para as pessoas que estão chegando, acompanhar essa relação entre áreas ao longo, ao longo do tempo. Transformava minha área mais estratégica e mais poderosa ao longo do tempo. Então, eu via muito valor nisso. Vocês acham que vale a pena também implementar entre áreas? Isso ou ainda está muito focado é, mais para vendas e marketing no geral? Eu acho fundamental implementar o que, que a gente chama né, de NPS do cliente interno. É, primeiro, porque de fato há entregas relevantes né, entre as equipes. Então a gente tem cases super interessantes, inclusive da própria indústria, do segmento também de locadoras de automóveis, no qual essas empresas elas monitora, começam a cultura de monitoramento da, da experiência, da qualidade, implementando fluxos internos de entregas, uhum. porque a, a própria Strike faz isso, né? A gente faz um evento, a gente faz algum tipo de entrega, seja no Help Desk, enfim, qualquer momento a gente sempre é, monitora a qualidade disso. Primeiro, para criar um, um, uma, um aspecto, né, um patamar cultural ali que seja relevante já para você entender o quanto que você pode estar tá influenciando a vida de outra pessoa e o quanto que é a percepção dessa pessoa com o seu trabalho, ela é fundamental. Né? Então isso é muito importante. Então esse NPS, por exemplo, do cliente interno, ele ajuda a implementar esse aspecto cultural. Depois, além disso, você consegue de fato entender qual é a influência. De um determinado problema para que você corrija a jornada interna do seu cliente. Ou seja, você vai melhorar a eficiência operacional interna, né? você vai melhorar a eficiência de despesas, né? ou seja, de custos, e aplicar de fato melhorias dentro da própria companhia no que for relevante é, em relação aos principais problemas que existem. Né? Ou seja, um plano de ação é o que a gente chama de Outer Loop né? o, plano de, planej... o plano de ação estratégico para que você corrija os principais problemas. Tá? Sim. É, e não só isso, o, cliente, o NPS interno, ele também se ele é muito útil para a medição do clima organizacional, através do Employee Network Score. Então, hoje, grande parte das áreas de recursos humanos, né, gestão de pessoas, utilizam é, o próprio NPS para entender o grau de lealdade das equipes. Porque uma coisa é você avaliar a qualidade, que é esse momento mais transacional ali entre áreas. Outra coisa é você entender... Se as pessoas que trabalham dentro do seu negócio recomendam sua própria empresa. E veja bem, no Brasil, grande, pa grande parte tá, das empresas que a gente passou, não, não todas, tá? eu diria que mais de 50% das empresas que a gente mede a lealdade interna do cliente, a própria equipe não, não recomenda os produtos e serviços que eles mesmos produzem. Uhum. Ou seja, que eles mesmos produzem. Então, você pega, por exemplo, uma empresa de telecom: né? tem a A, B, a C e a D. 30% da A utilizam a B. Você está entendendo? Sacanagem, sensacional. Né? A é, grama do vizinho. O, o, o cara trabalha na empresa e não utiliza a própria empresa. Né? Então, ou seja, isso, a lealdade interna é o primeiro passo. Né? É, é o Porque... cara da coca bebendo Pepsi. Sabe qual o segundo passo? É. Exatamente. O segundo passo são os familiares. Sim. Porque, assim, existe uma coisa maluca que os familiares acontecem, em geral. Né, mãe? fala minha mãe agora, é, diretamente falar minha é, mãe. dá recado <laughs> pra dona Lia. Porque é. na época que eu tava na P&G ela só usava Porra, Unilever. Meu, tô ligado. É. Aí eu fui pra L'Oréal ela começou a usar P&G Eu falei assim: não é, é possível. É, <laughs> nossa, você tá de sacanagem. <laughs> né? Não é possível. Eu levava pra casa e fazia as coisas, mas não dá. Mas enfim, desculpa. Era só... Desabafo, de achar... é, é, Desabafo. Eu lembro que o salgado lá tava, tentava convencer a mãe a usar, sair do ombro para usar Ariel, ele não conseguia e mais. Eu, eu consegui converter um evangelizador ali. Pois é, porque isso é muito interessante, porque eu, quando o cliente se torna de fato um advogado da marca, o cliente né, interno, nesse caso, colaborador, né? A empresa cresce com muito, com muito mais velocidade. A empresa, enfim, você tem uma pessoa que colabora com o desenvolvimento do negócio, né? Então você pega muitas vezes a própria equipe não utiliza os produtos e serviços que eles mesmos produzem, né? que estão fazendo e entregando. Né? Por isso que cresceu tanto, acho, nessa questão do endomarketing, como de engajamento com os funcionários de fato. É... Porque eu acho que estávamos no movimento, talvez, cada vez mais as pessoas tendo relações profissionais com empresas pelo dinheiro. Isso é profissional. É. É. E não é... Eu não posso construir uma relação emocional e profissional ao mesmo tempo. E é aquela, aquele problema, né? Então, é difícil julgar a, a quantidade também de pessoas que você quer que sejam fãs. Pô, 100% das pessoas são fãs. Como é que você faz um desligamento, por exemplo? É, aí é um outro ambiente. É um ambiente que algumas empresas buscam. Hoje em dia é um ambiente mais familiar, quase. É, mas é complexo, né? Quando você tem... Equipes muito grandes, por exemplo, que tem 100% de aloção e quando você tem momentos que acontecem em crises, Sim. tem que fazer desligamentos, as pessoas sentem duas vezes ah, o profissional é, e o pessoal. É, é, é isso é um ponto um importante. Esse produto, é, é difícil, cara, é difícil. É, é eu acredito que assim, a cultura né, é, de clima dentro das empresas, de gestão de pessoas, mudou drasticamente. Né? Então, assim, igual você disse, era muito focado de fato no capital, no dinheiro, na né, remuneração por si só. Né? Uhum. Só que. Uh, o aspecto, inclusive as redes sociais influenciaram muito nesse comportamento, né? O aspecto lifestyle, ou seja o seu estilo de vida focado em qualidade e assim, eu acho que ainda o Brasil é, ele está evoluindo nesse quesito, mas no modo geral, assim, o, o, as empresas, as pessoas, na verdade, começaram a olhar para os negócios não focados somente na remuneração, mas na qualidade de vida, né? E a qualidade de vida se passa por um ambiente agradável, que você tenha felicidade, que te, te acolha, né? E que, mas antes de tudo é importante dizer que as empresas são empresas, elas precisam de performance, precisam de resultado, né? Então, é, beleza. Em algum momento temos que ser família, temos que acolher, temos que oferecer uma boa experiência do colaborador, uhum. que é uma outra jornada, né? Mas se a empresa não estiver performando bem, não adianta. É. Ou seja, você está cavando uma própria cova, né? Então, nesse sentido, acho que tem que haver um, um, né, uma ponderação entre esses dois pontos, né? Ou seja, entregar resultado e performance e, ao mesmo tempo, ter um ambiente que seja é, positivo. Né? Que, e não seja aquela positividade tóxica que todo mundo acha que <laughs> passa a mão na cabeça que tá tudo bem. Uhum, uhum. Tem que tocar o dedo na ferida, tem que falar a verdade, tem que ser transparente. Porque né, hoje a gente tem muita positividade tóxica e isso acaba prejudicando a performance do, do próprio profissional e da própria empresa. Você gente... falou da, da. Você mencionou a Disney, né? Eu fiz um treinamento de excelência do, de serviço com eles foi muito inspirador na minha carreira é, e eles também comentam isso porque o, o foco da Disney é você entreter e a pessoa tem que sair feliz é. dos contatos que ela tem com a marca né é. seja assistindo mas vamos pensar nos parques ninguém vai num parque às vezes é, é um sonho de vida levar a família inteira é. aí viaja para lá para chegar lá e sair triste pô isso não pode acontecer. é então os funcionários têm que estar sorrindo, não vão estar tristes é. e tudo mais, mas somos seres humanos. Às vezes você está um pouco triste, você não teve um dia legal e tudo mais. Então tem as conversas. Como que você trata isso com psicólogos, com pessoas nos bastidores, no back-office, é. para que o ambiente seja legal, seja produtivo, seja bacana e você resolva isso culturalmente. Né? É, a experiência do cliente começa na experiência do colaborador, ou seja, se a equipe não está feliz, o cliente não vai ficar feliz. Então essa é uma dependência direta, né? E tem uma frase de uma companhia aérea americana, muito, ela é campeã de NPS lá nos Estados Unidos, chama Southwest Airlines. Ela fala: fazer empregados defensores da marca é a melhor defesa contra o mau atendimento, que se passa por essa lealdade. E no caso, né, da Disney existe um, um fator, né, que é mais importante ainda, que é de fato você trabalhar com a expectativa de entretenimento de vida, é, ou seja, que, que percorreu a vida das pessoas, o tipo ali. Sonho, né? transcende o sonho, né? tá, o sonho, tá sendo, tá em jogo, né? O sonho tá em jogo. Então, nesse caso, né, eu pude participar de alguns eventos na Disney, de certificações na Disney. Existem vários aprendizados legais, né? Vários aprendizados. E muitas vezes a Disney ela tem uma lógica de retorno de investimento da experiência do cliente, que é um dos grandes aprendizados, que é o seguinte: a experiência do cliente nem sempre tem um retorno tangível e imediato. Ah, ou seja, muitas vezes eu prejudico a minha rentabilidade naquele momento para gerar uma conexão emocional, ou seja, um momento de encantamento, um momento que eu supere as expectativas do cliente, ou seja, que eu saia do óbvio e vou no extra mile vou além do óbvio, né? e que dessa maneira isso grave na memória da pessoa para sempre porque aquele momento aquele momento e assim a disney está longe de ser perfeita ah, tá? sim, tem é. problemas todos os dias claro. mas o jeito a cultura de fato é muito in, é, serve de inspiração para várias marcas no uhum. brasil e eles dão aula sobre isso quem quiser aprofundar tem o disney institute que é, é o sim. instituto disney se, que é que os próprios funcionários executivos que cresceram lá, que dão os treinamentos. Eu lembro um detalhe bem simples, eu lembro. Um, um dos cases que eles comentavam é, sei lá, se alguém vai comprar um sorvete, a criança pega. O que, que é comum? A criança vai pegar, vai lamber a casquinha. O que acontece? Cai Não o deixa, sorvete. É. Tem, vai começar a chorar. Antes de chorar, já toma aqui outro. É, é aquilo que você está comentando. Perdi o sorvete. É. Perdi, mas... A... A experiência não pode ser ruim. Toma outro de graça, tá aqui. Claro, não vai é. ficar. Agora, <laughs> toma o sorvete com cuidado aqui. E mais, aquele sorvete que caiu no chão, o que, que vai acontecer? Vai derreter, vai ficar aquela poça, o pessoal vai pisotear, vai melecar o parque todo. Quem atendeu? Não é assim? Não, peraí que eu vou ligar aqui, vai vir a equipe da limpeza. Todo mundo é limpeza. Uhum. Todo mundo é responsável pela limpeza. Vou limpar na hora, para não, não prejudicar o parque. Então, todo mundo. Independentemente da sua função específica, você vai ter que sair às vezes da sua função é. para agradar, né, o, o teu cliente. É a mesma coisa, né, quando eles falam assim, não, isso aqui não é comigo, isso aqui é com outra aqui. Ó. É. Calma, que eu vou, vou trazer aqui. A gente liberdade, né, para atuar na linha de frente, né? Isso é muito legal. Isso é um aspecto cultural, né. Você dá liberdade para as pessoas resolverem o um problema do jeito que elas acharem melhor, dentro de comportamentos desejados, né. Então, por que, que a pessoa tem que sair da, da situação que ela está ali para limpar o chão? Porque dentro dos princípios de qualidade da Disney tem o primeiro, que é segurança. É. Então, segurança não é sentido de alguém escorregar ali no sorvete, não é isso. É bem-estar das pessoas. Tá? Lim lim é, ambientes Higiene, né? é, bem limpos, né? higiênicos, é, ou seja, eles são de fato um ambiente agradável, são baseados. É, na verdade, a consequência é uma boa segurança. E, e existe, né? ou seja, um bem-estar relacionado à segurança. Então, nesse caso, a pessoa de fato ela tem essa, essa obrigação de ter esse comportamento desejado para atender o princípio de qualidade de segurança. Legal. Estamos indo na parte final, vamos deixar um espaço para você também dar seus recados. É, normalmente a gente faz um ping-pong aqui com o Diegão mas eu vou, vou direto ao ponto aqui respeitando o teu horário também que eu sei que você tem outros compromissos a gente começou de mais cedo obrigado galera aí do chat que pôde aparecer conosco aqui no, no Critique aqui ó, o Fabrício está comentando a minha blusa aqui ó junto com a caneca a belinha como faz para ganhar comprar aguarde tá, aguarde, coisa tá chegando coisa legal tô tá tá vendo coisa legal é, na, o que é o trabalho filosófico né é, é, o trabalho para mim é uma transformação que a gente é, nós né, seres humanos realizamos para mudar a vida de alguém para melhor, ou seja, é uma forma, é um, é um instrumento né, de, de transformação para que você consiga melhorar né, a vida das pessoas de alguma maneira. Né? Então tudo que a gente faz né, é re resolver o problema de alguém, seja de uma empresa ou seja de uma pessoa física né? ou seja de um, de um pode ser um profissional, pode ser uma uhum. pessoa física. Então, o trabalho é uma maneira de mudar, o, o, ou seja, transformar a vida das pessoas para melhor. No qual você vai criar é, resolução de problemas de, de diversas maneiras, né, usando qualquer tipo de, de conhecimento, de metodologia, de tecnologia. E vai fazer com que as pessoas tenham melhor qualidade de vida, se, se, tenham uma melhor vivência, né, no modo geral. E que sejam felizes. No modo, o trabalho é um mecanismo de trazer felicidade através da transformação. Que legal. Muito obrigado. É, você tem alguma pergunta? Final? Não, foi muito legal Que legal, adoramos de verdade o papo Quer deixar os contatos ó, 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 Os canais de comunicação para a galera que está assistindo Quiser ouvir um pouco mais Do, do Tomás o que, é, E também é, da Track E conhecer um pouco mais Deixa eu, por favor os canais aqui que a galera gosta Legal, é a gente pode manter essa conversa aí nas redes sociais. Então, LinkedIn, galera, Tomás Duarte, Instagram, Tomá @Tomás, né? T o m a s, Trek, tudo junto, legal. T r a c k, né? É, a track também está nas redes sociais, @trek.com, né, ponto c ali no final, é, LinkedIn também e a gente é, uma maneira muito legal da gente manter essa proximidade, né? Não somente Conversando através das redes sociais, é indo nos nossos eventos. A gente organiza o Customer Experience Summit, o CX Summit, que acontece em São Paulo. É o maior evento de experiência do cliente da América Latina. A gente traz. Fala a data pra galera. Também, Isso. Tá 16 e 17 de novembro no Memorial da América Latina em São Paulo, legal. a sexta edição. A gente traz mais ou menos ali 40, 50 é, palestrantes, não somente do Brasil, mas fora do Brasil. E é um evento assim, incrível, que as pessoas riem, choram. É, com grandes experiências e você vai assim, ter aula com os melhores, literalmente, do mundo, sobre o tema experiência do cliente. Então, é, a gente tem inscrições abertas, arroba CX Summit, né? Customer Experience Summit. E vai ser uma honra a gente se ver lá durante o evento, estarei lá na, na, na plateia oh, e no é palco legal. também. Que, que legal, estar muito lá. legal. Papo super interessante, é. galera, muito obrigado aqui, bem inspirador também para você, não interessa o tamanho da sua empresa, do seu negócio, onde você trabalha, com quem você trabalha, acho que é um, é um foco aí que não dá para perder ali, né? Não é, em, vez, em vez de vender, às vezes é reter, né? para depois crescer, né? se não, aquilo que você falou, né? gostei muito da analogia, né? seu ralo é muito grande, não adianta botar que vai embora, né? pois é assim é muito prazeroso trabalhar com o tema experiência do cliente porque no final a gente está construindo relações melhores entre as marcas e também as pessoas e novamente né o foco sempre é fazer com que as pessoas saiam com um sorriso no rosto Legal. né porque ninguém quer enfim gerar problemas né enfim a gente quer fazer com que as pessoas tenham boas experiências e que de fato as empresas né transformem a vida das pessoas para melhor convivências melhores e que no final né, a gente tenha clientes mais felizes, que recomendem a empresa aos amigos e familiares, e que a gente cresça baseado nessa cultura né, de gestão centrada no cliente. Sensacional. Legal, muito obrigado. Galera, quarta-feira volta ao Critique aqui. Super aclamado aqui na nossa primeira temporada, volta na segunda temporada. Vinícius Kitahara vamos falar de felicidade corporativa um papo. Super relevante aqui, principalmente no pós-pandemia, né? Como está a sua felicidade corporativa? A gente falou com eles. Vocês não viram, assistam o episódio na primeira temporada. Foi o nosso segundo episódio. Até para vocês compararem como estava e como está ah, agora. É, como eu estava o Critiquei naquela época. Há um, um ano atrás estava... quase, é. Casa Nova, traquejo como roda. Não, host, era aquela né? salinha pequena, lembra? Lá do Coringa. Meu Deus, era o Coringa. Não era nem o. Não era Morões. Não, o... é, não era do no ar ainda. For, era cara, lá no... o Coringa dos Estúdios. For. Ah. Te ralava com quem aquela sala lá? Com cometa, né? Com, com cometa. É. <laughs> aquela era uma época interessante é, ali, né? É. Muito legal, cara. O Vinícius é um cara que a gente guarda aqui no coração, porque também abriu a nossa cabeça ali como um felicidade no ambiente de trabalho. Vamos trazer ele de novo, o Papa é super relevante. Espero que vocês gostem também. Até quarta-feira, Tomás, obrigado aqui também, tá convidado a assistir também. Vou assistir. Na com certeza. É, obrigado pela tua presença. Até a próxima, galera. Um... Obrigado pessoal. Obrigado Valeu. você, pô. E o quer dar um recado pro Pedrão? Aquela mensagem que ele sabe que ele precisa fazer agora de comando. Solta a vinheta.